Então, boa noite a todos. Em nome da coordenação do Programa de Pós-Graduação em Desenvolvimento e Políticas Públicas, nós queremos cumprimentar a todos e saudá-los e agradecer pela presença. De uma forma especial, agradecer a presença do professor Antônio Andreoli, que nos abrilhanta com esta noite e esta conferência. Também agradecer ao trabalho da professora Enise e os professores da tecnologia social, né, que é o componente curricular que originou esse debate desta noite, ao trabalho dos bolsistas do programa, que tem organizado de forma muito efetiva e muito brilhante as oficinas ao longo deste ano. Então, o nosso cumprimento aos bolsistas e agradecimento de uma forma especial a eles. Também aos demais professores do programa que se encontram aqui presentes. E professores e alunos e interessados nessa temática de outros programas. Pelo que a gente pode visualizar aqui na lista de presença, nós temos um universo bastante amplo de presenças de professores, de alunos de outras instituições. Então, sejam todos bem-vindos a esta nossa atividade. E de imediato eu passo a palavra à professora, ou devolvo a palavra ao Adriano, para que ele possa passar aí para a professora Enise. E que faço votos que a gente tenha uma ótima atividade hoje à noite. Antes de passar a palavra, eu só queria salientar que essa oficina de hoje ultrapassou o número de 180 inscritos, né? Estamos com pessoas de todo o Rio Grande do Sul, de todo o Brasil e também de forma internacional. E passo a palavra, então, para a professora Enise. Bem, obrigada, Adriano. Obrigada, professor Rota. Quero agradecer aqui a pronta disposição do colega, amigo Andreoli, para vir conversar com os nossos alunos, tecnologia social e políticas públicas para desenvolvimento. A gente está aí com mestrandos e doutorandos interessados nessa temática e a gente precisou encontrar na agenda, né, que fosse possível aí que a nossa disciplina ela acontece nas quintas da tarde, mas a gente encontrou aí esse dia para viabilizar. E que bom que a gente pode, então, configurar aí, né, nesse debate e possibilitando aí um grupo bem maior. Então, saudar aí todos que estão presentes, sejam mestrandos, doutorandos, os colegas professores da UFFS e de outras instituições, sejam todos bem-vindos. Então, é uma satisfação tê-los aqui e certamente vamos ter uma abordagem aí que vai nos elucidar aí, né, essa problemática que enfrentamos aí, sobretudo cada dia mais, né? Então, acho que vem ao encontro aí com essa preocupação que nós temos da sustentabilidade e olhando aí sobre esse prisma aí, também das tecnologias sociais, enfim. Então, pessoa acertada aí para a gente convidar para trazer esse debate aí para nós. A gente vai dar sequência, então, fazendo a apresentação formal do professor Antônio Andreoli, né? O professor Antônio Andreoli, Inácio Andreoli, é pós-doutor em Sociologia do Desenvolvimento pela Universidade de Hamburgo, na Alemanha, graduado em Filosofia e mestre em Educação nas Ciências pela UNIJUÍ, especialista em cooperativismo pela Unicinos, doutor em Ciências Econômicas e Sociais pela Universidade de Osnabrück, perdoe se pronunciei errado, e pós-doutor em Sociologia para o Desenvolvimento da Universidade de Hamburgo. Atuou como professor da UNIJUÍ e no Instituto de Sociologia da Universidade Johannes Kepler, de Linz, na Áustria. É professor associado da Universidade Federal Fronteira Sul, atuando no campus de Chapecó e no programa de pós-graduação em Agroecologia e Desenvolvimento Rural Sustentável no campus de Laranjeiras do Sul. Coordena o SOIA-SENO, que é o Observatório Social e Ambiental da Soja na Cone Sul. É membro do Núcleo de Estudos em Cooperação e dos Grupos de Pesquisa, Fronteiras, Laboratório de História Ambiental, Filosofia e Temas Contemporâneos, e do Grupo de Estudos de Gênero. Foi membro da Comissão Técnica Nacional de Biossegurança, CTN-Bio, da Comissão de Implantação da Universidade Federal Fronteira Sul, diretor do campus de Cerro Largo, vice-diretor e presidente da Comissão de Implantação do Curso de Medicina
no campus de Chapecó, Santa Catarina, integra o grupo de especialistas em agro-sociobiodiversidade do Ministério do Desenvolvimento Agrário e o GT Saúde e Ambiente da Abrasco. Recebeu o Prêmio Estudante Estrangeiro 2003, da DAD, em Berlim, e o Prêmio Baviera de Proteção Ambiental 2020 da Bund, Natlus Schutz, em Munique. Professor Antônio Inácio Andrioli, nosso muito obrigado pela sua disponibilidade em contribuir com o seu conhecimento. E a partir desse momento, a gente passa a palavra para o senhor. Nos agracia com o seu conhecimento e com o seu trabalho desenvolvido. Boa noite, professor. Então, boa noite a todas e todos. Eu agradeço o convite especial. Quero cumprimentar aqui o Adriano da Rosa, nosso coordenador aqui do Programa de Pós-Graduação em Desenvolvimento e Políticas Públicas, professor Ademar Rota, Programa de Mestrado e Doutorado. Acho que é a segunda vez que eu participo desse programa. Nós tivemos uma participação aí uns 2 anos atrás, me parece, ainda se eu estou bem lembrado. E cumprimentar aqui também a professora Inise Bart, que é nossa colega aqui também em Chapecó, atua em Cerro Largo nesse mestrado, e eu quero saudar em especial todas as estudantes e todos os estudantes desse mestrado e programa de doutorado recém-iniciado em Cerro Largo, primeiro programa de doutorado público da região macromissioneira, né? O desafio que me foi colocado hoje é falar sobre cenários de sustentabilidade no contexto das mudanças climáticas. Eu diria que só nesse título já tem uns 3 problemas, né? Eu começo primeiro com a questão do conceito de sustentabilidade. E aqui na apresentação a pergunta, né? Se existem futuros da sustentabilidade. Se nós ainda podemos falar de sustentabilidade. Ou se não seria melhor já falar de pós-sustentabilidade. Bom, eu coloco futuros porque pode ser que não seja só um futuro. Por isso que a gente colocou aqui como título cenários, né, que podem ser interpretados como um futuro possível, 2 futuros possíveis, ou quem sabe 3 futuros possíveis. Eu preparei aqui 3, né? A segunda questão que eu deveria já problematizar de início é o termo ou conceito mudanças climáticas. Eu não sei se a gente não deveria chamar de tragédia climática ou catástrofes climáticas, porque elas têm causas, e causas humanas, e nem todos os seres humanos têm a mesma participação nessas causas. E possivelmente aqueles que têm menos participação nas causas acabam sofrendo as maiores consequências. Então, em torno desse conceito, mudanças, tragédias ou catástrofes climáticas, a gente vai discutir aqui se a humanidade ainda tem futuro, né? Ou se a sustentabilidade ainda tem futuro. Então, coloquei aqui 3 cenários, já para responder essa pergunta, né? O primeiro cenário seria de modernização, ou então aquilo que se habituou chamar de capitalismo verde, mundo afora, que é a principal tendência aí nas discussões ambientais e das políticas públicas, dos governos, das convenções de biodiversidade, do Acordo de Paris em 2015, etc. O segundo, que é um conceito que eu uso aqui como um guarda-chuva, praticamente, porque eu não sabia bem como colocá-lo, controle social e controle do planeta. Como nós hoje estamos diante de uma eleição na maior economia do mundo, né? Nesse aspecto, né, do desejo de um maior controle por parte dos governos, eu colocaria, inclusive, essa como uma tendência muito atual. E a terceira, que é uma tendência com a qual eu me identifico, e todos vocês sabem das nossas discussões em relação à economia solidária, agroecologia, enfim, perspectivas de superação ou de transformação desse modelo de desenvolvimento que nós estamos habituados a discutir. Eu começo com o primeiro, que provavelmente é o mais fácil de se discutir, sustentabilidade como modernização. Bom, antes de falar desse modelo de sustentabilidade como modernização,
Eu vou tentar também definir esse conceito sustentabilidade, né? Possivelmente vocês já tenham lido muito sobre isso e parece que está ainda em moda, né? Dizer que o desenvolvimento precisa ser sustentável. Principalmente na década de 80 ou até antes já. Dá para dizer que, inclusive, após o pós-guerra, né, se começou a discutir essa questão de colocar um limite no crescimento. E teve o famoso relatório Brundtland, de 1987, do Clube de Roma, colocando limites para o crescimento. Bom, aí surge também, eu coloco aqui como data 1972, numa conferência realizada em Estocolmo, na Suécia, uma primeira definição, então, do que seria esse conceito e que acabou virando moda de lá para frente. Então, 1972 é o ano em que se coloca sustentabilidade como sendo uma forma de desenvolvimento em que se usa os recursos naturais sem comprometer as gerações futuras. Ou que as gerações futuras tenham as mesmas ou melhores condições de qualidade de vida que a atual. Eu acho que esse conceito ele ficou mundialmente conhecido. Eu prefiro um conceito anterior, né, de 1713, que um professor na Alemanha que publicou um livro chamado Silvicultura Econômica. Ele se chama Hans Carl von Carlowitz. Ele, preocupado com a questão da destruição que já havia, né, nas florestas, ele definiu que silvicultura econômica seria quando nós cuidamos para não tirar mais lenha de uma floresta do que a própria floresta tem como recompor de madeira. Essa ideia, ela também poderia ser usada para um rio, não pescar mais do que o rio tem condições de produzir peixes. Bom, se nós formos por ali, nós poderíamos visualizar essa ideia já lá nas comunidades tradicionais, nos povos originais, comunidades indígenas da nossa região, essa ideia de sustentabilidade, que então em 1972 se tornou famosa, né? E aí começaram os acordos. Eu costumo, inclusive, dizer que desde que se começou a fazer acordos entre países visando a sustentabilidade, o mundo ficou menos sustentável. Porque nenhum desses acordos que foram assinados, que foram anunciados como compromissos dos governos, eles não foram cumpridos. É o último grande acordo que a gente poderia citar aqui, que é o Acordo de Paris de 2015, né? Ele não foi aceito, inclusive, lá pelo governo dos Estados Unidos na época, né? Que é do mesmo presidente que foi eleito agora, né? Então, o Acordo de Paris, embora ele tenha sido assim propagado como sendo um consenso entre muitos países, ele não foi aceito por todos os países. E aqueles países que o assinaram não estão cumprindo ele. O Acordo de Paris, por exemplo, prevê que até o final dessa década, até 2030, as emissões elas tenham sido reduzidas de tal forma que nós ficássemos, então, em 1,5 graus de aquecimento global. Nesse ano de 2024, nós já estamos superando esse objetivo, ou 1,5 graus de aquecimento, né? Na Alemanha, por exemplo, já está em 1,6. E provavelmente, se continuar assim, nós vamos chegar ao final dessa década com 2 graus, que era o limite que se anunciava para 2050. Bom, se nós olharmos para 2100, o cenário é muito pior. Então, se nós olharmos para 2100, as projeções aí mais realistas, né, estão indicando em torno de 3 graus. E pode ser que a gente chegue a 4, pode ser que a gente chegue até 4,5 graus. Bom,
Falando então sobre sustentabilidade como modernização, esse primeiro cenário, que envolve esses acordos, a maioria dos acordos entre as nações, acredita numa possibilidade de crescimento verde. Bom, como é que a gente diz que há um crescimento verde? É quando se consegue desvincular o crescimento econômico com o uso dos recursos naturais, ou sem gerar destruição ambiental. Essa perspectiva, ela vem sendo acoplada, né, com essa meta da descarbonização da economia, de tirar as emissões de dióxido de carbono, para que não tenhamos aquecimento global. Um mecanismo muito propagado ou propalado é que se possa financiar isso, ou então que se possa simplesmente pagar para que não se tenha destruição ambiental. Uma das formas que possivelmente são mais conhecidas são os famosos acordos de compensação. Se tentou compensar emissões. Todos esses acordos ou essas tentativas de tentar compensar emissões não deram muito certo. Vocês imaginem, por exemplo, o que significa quando a gente viaja de avião e a empresa que vende o ticket, ela diz que essa passagem, ela é livre de emissões. Você fez isso de tal forma que um valor a mais é acrescido na passagem, ou então na viagem, para que se possa manter florestas em pé. Então, imagina-se, por exemplo, quando uma floresta está prestes a ser destruída, se pague para que ela não seja destruída. Bom, os últimos relatórios que se viu sobre isso é que essas compensações, ou esses títulos de compensação, eles são sem valor. Porque, primeiro, só se manteve o que já se tem. Então, por exemplo, na questão do desmatamento, não se diminuiu o desmatamento, mas também não se aumentou em função disso. E há situações em que só pela intenção de desmatar se pagou. Por exemplo, florestas que já existiam e que não foram destruídas, não havia destruição prevista, se pagou para que ela se mantivesse. Então, todos esses acordos, da forma como eles foram pensados para que não se destruísse, ou para que se pudesse fazer via mercado essa famosa sustentabilidade monetizada, pagar para que não se destrua, não tem dado muito certo. Bom, um outro princípio é de instituições eficientes, que os estados, que os governos funcionem melhor. E nesse aspecto, parece que nós temos um dos primeiros, um dos poucos resultados nessa lógica da modernização, que é no sentido de fazer com que se gaste menos energia, com que se possa utilizar energias renováveis, enfim. Nesse aspecto, avançou um pouco a ideia da modernização como sustentabilidade. E, por último, também o progresso tecnológico. Várias novas tecnologias foram criadas com princípios de sustentabilidade, mas menos ou muito menos do que se poderia esperar, do que se poderia aguardar de toda essa transição. Vejam, por exemplo, os gastos de energia que se tem para que se possa produzir uma bateria para substituir um veículo que emite gás carbônico, dióxido de carbono, um carro de combustão interna. Então, ou então, o quanto se gasta para produzir uma torre de energia eólica para substituir a energia resultante de combustíveis fósseis. Então, há sim uma pequena vantagem, há sim um pequeno ganho, mas jamais na perspectiva de conseguir evitar a mudança climática, por exemplo. Se nós medirmos o quanto se conseguiu de avanços em maior eficiência nas instituições e de progresso tecnológico nesses últimos
20, 30 anos em que se começou a medir a questão do aquecimento global, nós vamos verificar claramente que não há possibilidade de ter a longo prazo, só pela substituição de tecnologias ou só pela redução de custos em instituições, e principalmente em instituições públicas mais eficientes, a possibilidade de conseguir manter as metas do Acordo de Paris. Então, apesar dessa ser a principal forma de se discutir sustentabilidade hoje no mundo, que é o mainstream, como se fala assim, na discussão da sustentabilidade, os resultados que se têm, eles são muito pequenos. Ou se poderia dizer, as saídas que foram apresentadas são muito ilusórias. Nós dificilmente conseguimos desacoplar ou desassociar a questão do crescimento econômico com o uso dos recursos, que precisam ser cada vez maiores, e com o lixo, com o descarte, com os resíduos, com as emissões que esse jeito de produzir tem demonstrado. Vamos para o segundo cenário, então, que é o cenário com o qual eu me identifico, né? Ou pelo menos sempre digo, já que eu tenho essa perspectiva, né? Ver a sustentabilidade como transformação. Então, a partir da sociedade civil, né, que se organiza e produz uma transformação no jeito de produzir, no jeito de comercializar, no jeito de consumir. Então, organizações sociais que são baseadas em uma outra forma de crescimento. Eu chamo aqui, inclusive, isso de decrescimento econômico, que é uma palavra um tanto estranha, né? No inglês é um pouco mais fácil, né? Mas fazer com que a economia ela não necessariamente tenha que continuar crescendo. Eu acho que esse é um debate, inclusive, muito novo no Brasil. Eu já antecipo que não tem nenhum partido político, por exemplo, que anuncia isso, né? É bastante impopular dizer que se propõe uma economia que não vai continuar crescendo, porque isso pode fazer com que não se tenha governabilidade, né? Com governabilidade, as coisas ficam mais fáceis. É muito difícil imaginar que as pessoas venham a votar, por exemplo, numa proposta de governo que proponha o decrescimento econômico. E é muito provável também, né, que se não houver mecanismos de distribuição de renda associados, nós tenhamos uma concentração muito maior de renda naqueles grupos que hoje já são mais privilegiados. Então, para aqueles que são menos privilegiados ou aqueles que são excluídos, né, na outra ponta, né, o crescimento econômico ainda apresenta aquela perspectiva do miserável poder ser pobre, do pobre poder ser menos pobre, da classe média poder ser classe média alta e dos que estão no topo da sociedade poderem continuar acumulando. Então, o crescimento econômico, ele também gera, geralmente gera, né, é o que nós temos constatado, possibilidades de governabilidade política. Bom, como construir, então, uma economia que não esteja baseado no crescimento ilimitado de recursos. E, por outro lado, uma outra relação com a natureza que permita que não se use recursos naturais de forma não sustentável, como eu dizia no início, né? E permita que as próximas gerações possam ter as mesmas ou melhores condições de qualidade de vida que a nossa. Bom, anuncio aqui também um conjunto de outros conceitos, né, que estão nessa mesma perspectiva da sustentabilidade como transformação, né? Vocês já devem ter ouvido falar, na área do direito se fala muito do bem comum, né? Dos commons, as práticas de partilha. Eu já anunciei aqui antes economia solidária, né? As experiências de cooperativismo, as experiências de associativismo, as experiências de autogestão de empreendimentos autogestionários. Na América Latina vem esse conceito do bem viver, também muito associado às comunidades tradicionais, aos povos indígenas. Perspectivas de conviviabilidade
conviabilidade, também de convivência, de novas formas de conviver, essa conviviabilidade ou então bem-estar associado com novas relações entre os seres humanos. Também aqui a ética do cuidado daria para colocar. Bom, todas essas formas, então, que permanecem, no meu entendimento, como utopias reais, né? Elas se dão muito no espaço da micropolítica. Elas não são hoje muito difundidas e também não estão muito compreendidas. Estão muito à margem da sociedade. Essa perspectiva da sociedade do pós-crescimento até vem sendo discutida muito mais do que há 20, 30 anos atrás. Mas vejo que no Brasil, por exemplo, se discute muito pouco. E agora eu vou então para o terceiro cenário, que até há pouco eu diria que esse é um cenário pouco provável, né? E depois nós podemos discutir se eu estou errado nisso, né? Eu comecei a achar que esse é um dos cenários mais prováveis, né? Bom, por que que eu coloco sustentabilidade como controle? Eu poderia ter colocado como outra característica também, mas coloquei controle como uma espécie de conceito guarda-chuva, embaixo do qual muitos outros tipos de arranjos poderiam ser citados aqui. Até porque me parece que essa perspectiva de cenário, ela não tem uma única perspectiva, né? Mas que faz parte desse cenário a incoerência, né? Eu já digo de início aqui, linha de desenvolvimento distópico, né? Mas o que é incomum é o autoritarismo. Então, me parece que diante então dessa falência, né, da economia verde ou do capitalismo verde que não tem dado certo, da complexidade que exige a transformação, como outro cenário que eu anunciei antes, esse aqui parece que simplifica. E parece que por isso também passou a ser mais popular. Então, é ver o mundo como uma fortaleza que precisa de controle. Bom, você imagina então um mundo controlado. Diante da insegurança, as pessoas esperam um líder forte, que lhes dê mais segurança, né? E que, inclusive, não fique perguntando toda hora, dispensa a democracia, dispensa consultas públicas regulares, imaginando que alguém num Estado, inclusive nacional, que volta com bastante força, possa fazer frente ou possa combater os problemas ambientais de forma mais efetiva. Eu também esqueci de dizer que no cenário anterior, né, da transformação, possivelmente se precise de mais tempo para que uma sociedade se organize, para que ela possa estar fortalecida enquanto espaço democrático, e aí vem o argumento da urgência, né? Ou então da emergência ecológica. Diante da emergência ecológica, então, nesse cenário aqui, do controle, você faria a opção por um líder que poderia resolver imediatamente. Bom, e como poderia resolver isso? Através do uso da força e da repressão. Desde a pandemia, nós vimos, né, desde a pandemia do coronavírus, nós vimos que esse tipo de desejo por um Estado que manda fazer, que centraliza as decisões, como sendo mais eficiente, utilizando inclusive a censura, utilizando inclusive a obrigatoriedade, vem ganhando espaço, né? E, claro, a gente poderia dizer aqui que também essa não é uma perspectiva de futuro para todos. Considerando que a emergência climática ela já estaria em andamento, e aí é importante dizer que nesse cenário aqui também se encontra o negacionismo, se encontra muito da ignorância também. Por exemplo, negar o aquecimento global ou ignorar ele. Ou, por outro lado, não precisar se preocupar com isso, porque isso estressa, né? Isso faz com que a gente se preocupe muito, né? Então, é possível que isso aqui também funcione do ponto de vista de enclaves protegidos para elites e privilegiados que passam a ver em governos ou em estados nacionais autoritários a possibilidade de ter seu mundo à parte.
E, por outro lado, maiorias vulneráveis que ficam mais expostas aos perigos. Por exemplo, as catástrofes das enchentes, das secas, que nós já presenciamos como boa parte, né? Então, se nesses cenários, inclusive os vulneráveis passam a eleger ou reeleger aqueles que, em situação de emergência climática, não conseguiram resolver o problema para todos, apenas para partes da sociedade. Bom, situam-se aqui também as práticas de segregação, de externalização e de monitoramento forçado, que é outra característica muito forte, né, desse cenário do controle, de fazer com que a sociedade seja controlada. Não só a sociedade, mas também o próprio planeta, né? Você imagina, por exemplo, já que nós estamos diante de problemas causados pela catástrofe climática, que se possa interferir no clima. Por exemplo, se possa fazer a gestão do clima, que se possa interferir no clima, que se possa jogar, citar um exemplo aqui, né? Citar caso de experiências que se faz de jogar enxofre, de jogar aerossóis, de fazer com que se crie uma camada que proteja o planeta do aquecimento global e que o Estado venha a fazer isso. Bom, se o Estado Nacional venha a fazer isso, pode ser que outro Estado Nacional seja prejudicado. Então, pode ser que aqui também nós tenhamos mais conflito, né? Eu colocava como problema para esse cenário, vocês viram que eu coloquei como problema antes também, né? No cenário 1, o problema é que ele é muito ilusório. Nós estamos há décadas discutindo sustentabilidade na perspectiva de um capitalismo verde sem eficiência, sem conseguir reduzir minimamente os problemas. Não conseguimos reduzir o uso de recursos e muito menos as emissões. E aí nós estamos diante de tragédias sem solução. Na segunda perspectiva, eu diria que na macropolítica elas quase não se apresentam como políticas públicas, ou muito pouco, estamos apenas na micropolítica. E no terceiro cenário aqui, eu colocava, e agora eu coloco uma interrogação, né? Eu colocava o problema da aceitação social. Será que as pessoas vão aceitar isso? Bom, mas exatamente isso me parece que agora nós estamos vendo que sim. Há uma parte significativa de pessoas no mundo aceitando esse cenário. De ter governos autoritários que venham a impor o controle social e o controle ambiental centralizado, inclusive esperando que você faça isso abrindo mão da democracia. Agora eu vou para a parte final, né, que eu gostaria agora de discutir se estamos em contexto de sustentabilidade ou pós-sustentabilidade. Eu dizia isso no início, né? Pode ser até estranho eu apresentar aqui cenários de sustentabilidade, mas ao mesmo tempo eu estar dizendo que pode ser que seja muito tarde. E se está muito tarde, nós estamos falando de outro conceito. Nós não estamos mais falando de sustentabilidade, né? E sustentabilidade é garantir que as futuras gerações tenham as mesmas ou melhores condições de qualidade de vida que nós. Se isso não é possível, então, nós estamos tentando reduzir danos. E me parece que nós estamos nessa fase. Me parece que nós estamos, de fato, já chegando a um contexto em que não podemos mais falar em sustentabilidade da forma como se vinha falando antes. Nós estamos já num contexto em que, como eu dizia, nas leituras mais realistas que nós podemos ter, nós teríamos aqui 3 a 3,7 graus de aquecimento global até 2100. Ao final desse século, portanto, nós chegaríamos quase ao dobro daquilo que se imaginava com o Acordo de Paris, que era não exceder 2 graus. Nós podemos fechar em 2 graus já no final dessa década. Para o Brasil, né, que é um país que fica trópicos, nós poderíamos ter uma situação inclusive pior. Nós estamos aqui visualizando, por exemplo, projeções. Lá na Universidade de Hamburgo, a gente discutia muito isso no Centro de Pesquisa em Sociedade Sustentável,
qual seria o impacto de um aquecimento global de 3 a 3,7 graus até o ano de 2100. Isso para um país como o Brasil representaria 4,5 graus de aumento de temperatura. E com isso nós teríamos um impacto enorme, e já estamos tendo, né, sobre a condição climática, inclusive afetando colheitas, afetando já de imediato a nossa disponibilidade de água. Imaginemos, por exemplo, que hoje nós já temos esses dados, né? Em 76% dos municípios do Cerrado, são 1.092 municípios, nós tivemos nesses últimos 30 anos um grande aumento no déficit hídrico. Chegou até 75% de perdas de água no Cerrado, que é onde estão a maioria dos nossos rios, né? Então, 30 a 40%, se nós olharmos tanto para o Cerrado quanto para a Amazônia, de déficit hídrico nós tivemos nesses últimos 30 anos. Por outro lado, nós temos enchentes cada vez mais frequentes, né? Se nós olharmos para as enchentes que nós tivemos no Sul, eu coloco São Paulo, coloco Rio Grande do Sul em especial nisso, né? Nós tivemos desde a década de 80 já esse fenômeno começando, em que nós tínhamos o aumento da frequência das enchentes. Aumento da frequência significa que antes nós tínhamos uma grande enchente dessa só a cada 50 anos. Nós tivemos desde 1980 um aumento na frequência de 39 vezes no que se refere à enchente. E, do ponto de vista da intensidade, multiplicou, então, 5 vezes mais intensidade de enchentes do que nós tínhamos antes. Então, um aumento na intensidade, um aumento na frequência. Isso só do ponto de vista do aquecimento global. Se nós discutíssemos isso aqui do ponto de vista da extinção das espécies, por exemplo, que é outra questão muito séria, né? Porque nós, eliminando espécies, nós nunca mais vamos ter essas espécies de volta. É possível que nós tenhamos uma extinção de espécies nesses próximos 10, 20, 30 anos, na forma como hoje está sendo previsto, né? Tem milhares, milhares de espécies que passam a ser destruídas. E, claro, isso tudo interligado. Tanto a mudança climática, no que se refere ao aquecimento global, ele está interligado com a extinção das espécies. Então, se nós juntarmos essas duas, né, nós teríamos aí um problema que só se potencializa. E aí nós temos um grande patrimônio, né, um grande recurso que poucos países têm, que é a Amazônia. A Amazônia, ela não é tão importante apenas do ponto de vista do que ela pode gerar de oxigênio, como a gente sempre fala, de ser o pulmão do mundo, né? Mas a Amazônia, ela contém 120 bilhões de toneladas de carbono armazenado. Sei que 120 bilhões de toneladas é um número assim que a gente não consegue imaginar, né? Isso equivale a 10 anos de queima de combustíveis fósseis no mundo. Então, olha o que o desmatamento é capaz de provocar. E nós tivemos desmatamento no Brasil nessas últimas décadas aumentando ao ponto de nós chegarmos a 20% de desmatamento na Amazônia. Sabemos que 25% é o fim, né? É o ponto de não retorno. É o que, por exemplo, o pesquisador brasileiro Carlos Nobre fala, né? Que é quando o sistema entra em colapso. Então, no Brasil, o nosso maior problema, inclusive do ponto de vista da sustentabilidade, é o desmatamento. Seja na forma de queimada, seja na forma de utilização dessas áreas para garimpo, depois para madeira, para criação de gado, depois para monoculturas como a soja, e que vem expandindo nas últimas décadas. 25% das nossas emissões que nós temos no Brasil são resultantes da agropecuária, mas 48% são do desmatamento. Então, se nós conseguíssemos sanar
o desmatamento, se nós conseguíssemos diminuir a destruição, principalmente na Amazônia e no Cerrado, nós poderíamos atingir as metas que foram anunciadas no Acordo de Paris, que o Brasil, inclusive, é signatário. Bom, eu pergunto aqui, né? Diante disso que eu falei agora, já é muito tarde ou ainda há chances reais para uma transformação do nosso modelo de desenvolvimento? Bom, eu coloquei aqui duas, três perspectivas, né? Consegui subir um pouco, vem as três, né? Então, eu coloquei aqui essa ideia do decrescimento, ou então a necessidade de nós vermos a economia numa outra lógica, que seria a lógica da suficiência e não da acumulação ilimitada e da concentração de renda que esse tipo de modelo provoca. Isso significaria, então, uma ruptura com a lógica de crescimento das economias capitalistas. Essa é uma perspectiva, né, que pode ser aqui considerada. Se a gente discute se ainda há alguma coisa para se fazer, né? Eu digo tanto do ponto de vista de preservar a ideia da sustentabilidade, de que seja possível que as novas gerações, que as próximas gerações tenham as mesmas ou melhores condições de vida que nós, ou então que seja pelo menos para diminuir os danos, né? Tanto faz. Se for para diminuir 0,1 grau de temperatura a mais no planeta, ou 0,2, 0,3, 0,5, ou se for para salvar qualquer espécie que seja, todas importam. Cada grau, cada centésimo de grau, cada espécie importa, né? Então, a suficiência como perspectiva ao invés do crescimento ilimitado. E o segundo, né, é um outro aspecto que já vem sendo discutido há mais tempo. Discutir que a natureza ela tem direito. Implica numa nova ordem jurídica, né? E, por exemplo, considerar que a floresta amazônica, por exemplo, ela tem direito de existir. A gente fica, às vezes, um tanto assustado com essa caracterização de direito, porque a gente acha que o direito é para o ser humano, né? E que a natureza serve apenas para o ser humano. E aqui eu estou discutindo do ponto de vista dos direitos da natureza, que a natureza por si só ela tem direito. Bom, mas ela tem como se defender na frente de tribunais? Não, claro que não. Uma criança também não tem como fazer isso. Mas nós é que podemos defender a criança na frente dos tribunais, né? Assim também nós podemos defender um ente como a Amazônia. Por exemplo, nós poderíamos preservar 50 milhões de hectares hoje que ainda existem e que são do poder público, que são do Estado. Se o Estado brasileiro preservar 50 milhões de hectares, eu faço comparativo, é mais ou menos como a área de soja do Brasil, né? Já está passando de 45 milhões de hectares. Se nós pudéssemos manter esses 50 milhões de hectares em floresta, né, nós teríamos uma política pública. Eu vou dialogar aqui com o nome do mestrado e doutorado, inclusive, aqui, né, na pós-graduação. Teríamos uma política pública que fortalece o desenvolvimento sustentável. Ah, aqui também precisa, então, anunciar a terceira, né? Porque a produção de alimentos, diante da tragédia ambiental ou da catástrofe ambiental, vai ter cada vez mais dificuldade. Como nós vamos alimentar 10 bilhões de pessoas no mundo diante de mais secas, de mais enchentes? Se isso, de fato, é o cenário com o qual nós temos que trabalhar, ficou completamente inviabilizada a forma como o Brasil vem, nos últimos anos, atuando em relação à produção agrícola. Então, não dá para mais continuar com uma economia baseada em exportações de commodities, em utilizar a nossa água, o nosso solo para alimentar suínos, aves, vacas da Europa e da China para produzir carne e ovos lá mais barato, porque os custos são externalizados.
Nós acabamos tendo esses custos. Então, a agroecologia, como um projeto de vida, por mais vida em harmonia com a natureza, eu coloco aqui também como uma necessidade para responder essa pergunta, né? Se é tarde demais ou nós ainda podemos fazer alguma coisa do ponto de vista de um futuro ou de futuros para a sustentabilidade? E nisso eu vejo algumas vantagens, né? Eu já dizia antes que o Brasil tem oportunidades, né? Nós hoje temos uma oportunidade enorme, diferente do que outros países, de reduzir as emissões sem necessariamente prejudicar a sociedade. Nós temos como fazer isso acabando com o desmatamento, como era a proposta anunciada pelo governo, zerar o desmatamento até 2030. Mas tanto na Amazônia legal quanto na Amazônia não legal, né? O Código Florestal brasileiro, que foi criado antes, né, dessa discussão sobre a tragédia ou catástrofe climática, prevê que na Amazônia se preserva 90% e se usa 10%. No Cerrado é o contrário, se usa 90% e se preserva 10%. Então, tanto para esses 10% da Amazônia, que é considerado legal o desmatamento, quanto para os 90% no Cerrado, que é considerado legal, também nós temos que zerar. Então, zerar o desmatamento no Brasil seria uma grande forma, né, de reduzir emissões sem prejudicar a sociedade. Segunda grande oportunidade que nós temos é que nós temos um potencial de gerar energia solar e eólica como nenhum outro país. Então, nós poderíamos, né, ter muito mais energia solar e muito mais energia eólica, substituindo, inclusive, as nossas grandes hidrelétricas, que dependem também do clima, né? Dependem das mudanças climáticas. Se nós tivermos secas, nós vamos ter problemas de gerar energia com a água, né? E um terceiro grande potencial, eu anunciei aqui, né? Nós teríamos na produção agrícola. Nós teríamos tanto para produzir alimentos agroecológicos, sem insumos, como adubos químicos, fertilizantes químicos sintéticos solúveis, que nós temos diversos tipos de solos, muita matéria orgânica, muita biodiversidade, muitos climas que permitem isso, né? Teríamos também a possibilidade de gerar combustíveis a partir da produção agrícola, como poucos países têm essa oportunidade. E temos um potencial também de sequestrar carbono, né? De fazer com que as emissões que hoje são prejudiciais, elas possam ser transformadas em adubo, né? A gente possa fixar o carbono de volta no solo. Então, a produção agrícola, ela nos dá três grandes oportunidades, seja na produção de alimentos, seja na produção de combustíveis renováveis, seja no sequestro de carbono. E gerando renda com esse mercado de carbono, né? O agricultor precisa ser premiado por preservar a natureza, por fixar lá na matéria orgânica o carbono que hoje está solto na atmosfera, por produzir alimentos sem contaminar a água. Então, essa necessidade de poder premiar quem preserva e, necessariamente, eu colocaria aqui como uma ação, né? Que o Brasil vai ter que fazer, além de desmatar, de não desmatar mais, vai ter que punir os crimes ambientais. Vai ter que taxar o uso de agrotóxicos, e não da forma como hoje. O uso de agrotóxicos no Brasil, ele continua sendo subsidiado. Então, nós temos oportunidades, nós temos vulnerabilidades, né? Eu esqueci de dizer isso no início, né? Estava, inclusive, previsto na apresentação original. Nós somos um país que tem em torno de 8.500 quilômetros de litoral, um dos países com maior número, maior quilometragem de praias, né? Isso, por outro lado, significa áreas vulneráveis ao aumento do nível do mar. Hoje nós temos um aumento de nível do mar de 1 a 1,5 metro sendo projetado até o ano 2100. Então, é possível que, inclusive, boa parte do Nordeste fique inviável. Não só por causa da região árida que ele representa em função das secas, mas também porque boa parte das nossas capitais estão todas no litoral e podem ser suscetíveis a esse aumento
do nível do mar. Então, o Brasil tem, sim, uma tarefa de casa, né, para fazer. Eu acho que tem uma grande questão para resolver, que é evitar essa economia baseada em agroexportações, que é o que hoje ainda mantém boa parte da nossa balança comercial, ou então aquilo que chamamos de superávit primário, né? Sem pagar imposto por isso na boa parte da produção de soja, por exemplo, mas pelo menos na balança comercial altamente dependente ainda do agronegócio, nós temos que tomar decisões que mudem esse cenário se nós quisermos continuar com o nível de vida que a população brasileira também espera. Acabar então com o desmatamento até 2030, combater os crimes ambientais. Eu colocaria aqui, além de acabar com a economia baseada em agroexportações destrutivas à natureza, acabar também com a exploração de petróleo. Eu acho que o Brasil pode dar um belo exemplo no ano que vem, quando a Conferência de Diversidade vai ser sediada no Brasil, dando esse exemplo e não fazendo o contrário de continuar produzindo petróleo, perfurando poços de petróleo na Amazônia, né? Então, acabar com a exploração do petróleo, dando exemplo para outros países também fazerem isso gradativamente, acelerar a transição energética. Eu acho que nós temos muitas condições de produzir energia solar, eólica, biomassa, hidrogênio verde, estimular a agricultura de baixo carbono, investir em estratégias de adaptação climática em áreas rurais e também, obviamente, nós precisamos fazer com que os investimentos em ciência e tecnologia, principalmente no que se refere à adaptação climática ou à mitigação climática, para reduzir os danos, né? A gente possa se preparar para esses cenários que têm vindo pela frente. E isso coloca a universidade também, né, nesse desafio de se integrar a esses esforços. Mas o governo precisa, ou as políticas públicas, né, precisam priorizar investimentos em ciência, tecnologia e inovação diante desses cenários que nós temos pela frente. Eu não sei se isso é popular, se isso elege governos, se isso faz com que a gente tenha uma sociedade não só ambientalmente saudável ou sustentável, mas também democrática, porque estamos vivendo numa época de crise de civilização, eu diria, né? Em que nós estamos com as grandes teses que há pouco ainda vigoravam como sendo teses de futuro, né? Sendo desmontadas, sendo desacreditadas. Quando eu falo, por exemplo, da necessidade de produzir formas de economia que utilizem os recursos de outra forma, que façam com que nós não tenhamos mais emissões, que não tenhamos mais lixo sendo produzido nessa quantidade como nos últimos 10, 20, 30 anos produzimos, essas ideias têm perdido força. Então, do ponto de vista da disputa política, o cenário é mais complicado, né? Porque parece que está em curso, né, uma forma de eleger que, inclusive, é contra a própria ideia de democracia, ou que faz com que as pessoas desejem ditaduras, ou que as pessoas desejem governos repressores e autoritários. E aquelas iniciativas que poderiam oferecer resistência, pelo menos resistência, mas eu diria que como transformação, elas parece que estão fora de moda, né? Participação, organização social, todas essas grandes bandeiras, né, que se tem aí ao longo da história como utopias reais, parece que elas foram perdendo força para meritocracia ou então para saídas individuais e à espera de políticos que sejam repressores e que possam, sem chamar a sociedade, criar formas de intervenção, seja na sociedade ou seja inclusive sobre o planeta. Essa esperança, né, que eu deposito aqui nessa transformação, que ainda é viável, na minha avaliação, sim, é possível um futuro
de sustentabilidade, mas nós precisamos nos fazer também uma outra pergunta, né? A sociedade, ela tem, nos últimos anos, desenvolvido estruturas, formas de organização que se conectam com essa perspectiva de transformação? Nós temos produzido, do ponto de vista da educação, do ponto de vista da formação, consciência da situação em que nós estamos hoje confrontados? Nós temos conseguido produzir exemplos que mobilizam, que fortalecem perspectivas de transformação? Então, parece que esse é o grande hiato, né? Por mais que a gente parece que saiba o que não se deve fazer, exatamente é isso que tem, nos últimos anos, nas últimas décadas, ganhado mais espaço. Então, mesmo para fazer a resistência tem sido difícil, né? Imagina em termos de construção de propostas que mobilizem e que transformem e façam com que aqueles que lutaram juntos para que essa transformação fosse possível, também tenham consciência disso como conquista. Então, eu encerro por aqui com essa minha perspectiva um tanto cética, ao final, né? Tentando também não sufocar vocês, né? Numa situação assim que faz com que a gente tenha vontade de não saber tudo o que está acontecendo, né? Acho que esse é o outro elemento, né? Que às vezes, diante da situação em que nos encontramos, isso do ponto de vista sociológico ou das ciências sociais me parece interessante, né? Será que as pessoas se mobilizam mais se elas souberem o quanto esse mundo está cada vez mais difícil de salvar? Ou será que nós não estamos sendo bombardeados demais por essas informações e elas acabaram desmobilizando, inclusive, aqueles que poderiam estar lutando pela transformação? Então, deixo esse cenário um tanto cético em relação às nossas perspectivas políticas, mas deixo o meu otimismo do ponto de vista de um cenário que ainda é possível, que é o cenário da sustentabilidade, mas que passa, no meu entendimento, pela transformação da nossa forma de desenvolvimento e que prevê, então, limites para o crescimento, uma outra relação com a natureza, em que a natureza tenha direito e que a forma de produzir alimentos ela seja saudável, sustentável e socialmente justa. Muito obrigado pela oportunidade. Muito bem. Obrigada aí, professor Andreoli. Vamos passar a noite mais inquietos do que a gente já amanheceu hoje, né? Eu acho que com essa novidade que a gente tem aí, das repercussões aí da nova escolha, da liderança, países vizinhos, enfim, mas como às vezes a gente comenta com os alunos, às vezes a gente quer uma resposta e sai com mais dúvidas. Acho que você nos deixou mais dúvidas e de fato são reflexões, né? E aí que houve muitas manifestações, quero te cumprimentar, André, olha aí pela sua... pelo conjunto de pontos que você nos traz, e cada um desses a gente poderia aí ter momento aí para discutir. Tem alguns pontos, né, que o pessoal foi levantando, como o Adriano e a equipe nos orienta, estou só executando aqui meu papel, né? tem algumas questões que são levantadas, alguns comentários, todos muito ricos, assim, em termos de contribuir com essa discussão. Em primeiro lugar, dizer que a gente tem pessoas de diferentes, já foi dito aí, diferentes lugares, né, que nos oportunizam participar e refletir. Temos desde um doutorando em desenvolvimento, sustentabilidade, integração, então tem aí
da Argentina, Elisita, alguns, a Marilene nos dizer, Marilene nos dizendo que é uma situação muito crítica, né? Como fazer com que prefeitos, vereadores, que recentemente tivemos aí as eleições, e demais políticos possam assumir essa necessidade e propor políticas que amenizem a crise climática. Então, esse é um questionamento que a Marilane Farias nos te traz. Né? Eu vou ler alguns aí, talvez, né, Adriano, me diga aí como é que eu devo conduzir. O Luiz Brandt, que é o nosso aluno aí do doutorado e está fazendo o componente de TS, diz que o desenvolvimento é uma palavra tóxica, né? E qualquer que seja o adjetivo que a gente vá usar e se utilize, ele vai nesse sentido de um decrescimento sereno e aí já traz uma reflexão. Junto a isso também, Francisco menciona que é uma perspectiva, né, de uma saúde única, essa relação saúde humana, animal e ambiental, como conciliar, né, essas dimensões, o econômico, social e ambiental, nesse conceito aí de desenvolvimento clássico, vamos dizer, desenvolvimento sustentável. Tenho usado com os nossos alunos, é uma obra do Catani, né, que traz aí a outra economia, e um dos estudiosos é o Francisco Milanês, o professor da UFRGS, que apareceu bastante aí na mídia agora durante as enchentes, e além dessas três dimensões clássicas, também já traz aí a dimensão cultural, tem outros, né, vão se acrescentando aí. O Luiz ainda diz que muda os termos, mas de fato o crescimento pelo crescimento permeia as políticas. São algumas, estou aqui lendo em voz alta, Andreoli, o que os participantes nos trouxeram. Ainda em relação não só a essa questão do desenvolvimento e da saúde, mas o impacto da alimentação, Francisco comenta isso, da alimentação no meio ambiente, já é bem evidenciado, sinalizado nos estudos científicos, um problema aí de saúde global. Eu lembro bem uma fala bem recente do professor Sérgio Schneider, que é aí do Programa de Desenvolvimento Rural da UFRGS, trabalha a sociologia da alimentação lá, na UFRGS, então, quanto também a nossa produção de alimentos, né? Uma produção rural, sustentável, bem nesse sentido aí. O César diz que a questão do crédito do carbono é uma licença legal para degradar, né? Então, é uma legal, mas também vem no sentido da degradação, procurando reduzir danos, né? Aí só lembrando aí, o Adriano nos avisa que a lista de presenças já está aí, né? Para quem ainda talvez não tenha observado, eu sigo aqui, Andreoli, não sei se eu estou fazendo um popurri aqui das manifestações, né? Francisco, professora, uma sugestão, não sei se o professor Andreoli gostaria de, conforme a senhora vai lendo, ele vai comentando, ou a senhora faz a leitura total e ele comenta somente no final, né? Não sei o que para ele fica mais... Eu ver justamente qual era a melhor, e estava esperando aí a manifestação do Andreoli sobre isso, porque, por enquanto, são alguns mais comentários, né? E para a gente chegar ali algumas indagações mais propriamente, embora todas elas já nos remetem a algumas possíveis e muitas reflexões, né? E vou talvez me ater até aí agora, Francisco, dizendo que as famílias, as famosas famílias das pegadas hídrica, carbono e ecológica, né? Elas estão aí dentro dessa crise climática que o professor Andreoli nos apresentou.
César ainda complementa dizendo que foram riquíssimas as abordagens reflexivas. Eu acho que eu vou seguir aí a sugestão do Adriano, vou dar uma paradinha e ver o que o Andreoli quer falar sobre o que a gente viu até agora. O que você acha, Andreoli? Tem mais coisas aí para a gente ir conversando. Estou vendo ele, não sei. Eu tentei aqui, inclusive, ler as mensagens enquanto você ia falando, né? Foram muitas, né? Eu não sei. Foram muitas, o pessoal é. Já fiquei. Que tem uma questão que eu queria ter abordado, eu agradeço que ela foi citada, que é o contexto de saúde única. Não sei se esse conceito está claro para todo mundo, né? E é discutir a saúde humana junto com a saúde animal e a saúde dos ecossistemas. Então, a saúde da natureza, a saúde ambiental, saúde animal e saúde humana juntos, né? Uhum. A mesma perspectiva que eu tento sempre trazer, que é tratar os problemas sociais e ambientais como sendo juntos. Não tem como resolver um problema ambiental sem tratar do problema social. Eu usei aquele exemplo antes em que se nós propusermos o crescimento sem distribuição de renda, nós vamos correr o risco de aquele bolo que já existe ser abocanhado ainda mais por aqueles que já têm muito, né? E esse é o cenário daquele conceito do controle que eu coloquei lá, em que uma parte da sociedade ela passa a se colocar em ilhas, né? Alguns até imaginam que existe um outro planeta para poder fugir. E a maioria, né, ela passaria a ser mais excluída do que já está. Então, propor, por exemplo, o decrescimento no Brasil, sem desconsiderar a desigualdade social do Brasil, é trazer um debate importado para cá, né? E é bem importante que se discuta isso na Europa, por exemplo, onde a desigualdade social ainda é menor e existem políticas sociais do estado de bem-estar social, né, que conseguiu produzir isso desde a Segunda Guerra Mundial e que também temos que dizer aqui, esses países são os mais responsáveis pela destruição ambiental. Eu citei aqui antes a Alemanha, vou citar de novo, né? A Alemanha só até abril já tinha poluído esse mundo o suficiente, de acordo com o que eles tinham assegurado no Acordo de Paris em 2015. Significa que de maio para frente, tudo que foi produzido de poluição na indústria alemã já é para além do acordo de manter o aquecimento global em no máximo 1,5%. Então, essa é a situação quando a gente fala de contextos diferentes, se não considerar o problema ambiental junto com o problema social. Por outro lado, isso também nos dá uma força, né? Essa ideia da agroecologia, ela é também um projeto social, porque integra a produção com a comercialização e o consumo de forma sustentável. E aí nós produzimos um conjunto, né, de organizações que passam nesse âmbito, né, a se comunicar. E eu colocaria, inclusive, isso como uma grande oportunidade. Quando nós temos pessoas que são atingidas pela fome, recebendo de programas do governo, onde se compra direto dos agricultores, distribuindo essa alimentação para restaurantes populares, para restaurantes universitários, para merenda escolar, aí nós, exatamente pelo problema social, nós podemos construir formas de produção que sejam menos destrutivas à natureza. Então, também existe essa outra dimensão. E do ponto de vista da saúde, né? Por isso que eu volto a esse conceito de saúde única, porque ele integra aspectos que até então a gente considerava muito separados. Então, hoje não dá para mais discutir saúde humana sem saúde animal. Mas é óbvio que isso tudo é natureza. Tanto nós quanto os seres animais, os outros animais, somos todos natureza.
Então, não há solução ecológica sem transformação social. E não há transformação social se nós não preservarmos a nossa base da vida, que é a natureza. Então, obrigado por essa manifestação em relação à saúde, né? Um conceito importante. E um outro aspecto também já foi citado aqui, né? É que a palavra sustentabilidade ela acabou virando uma palavra feia, né? Eu não digo que ela é feia, ela acabou sendo quase que inútil, porque ela começou a ser usada para qualquer coisa. E quando se usa uma palavra para qualquer coisa, pode ser que ela não sirva mais para nada. Então, por exemplo, sustentável, que em outros ambientes, né, a gente poderia estar discutindo como algo duradouro, né? Vamos dizer assim, que dure. As empresas às vezes colocam esse rótulo, né? Quando me vendem uma ideia sustentável, me parece que está sempre ali por trás a ideia de que a empresa vai poder continuar produzindo essa mercadoria. Então, o sustentável significa duradouro, significa durar mais. Mas não é só isso, né? O sustentável implica em eu conseguir utilizar os recursos de uma forma que, mesmo quando eu não existir mais, depois da minha existência, as futuras gerações também possam continuar vivendo. Acho que essa que é a grande questão da sustentabilidade. Ou seja, é difícil a gente produzir da forma que até o fim da minha vida se consiga. Então, imagina o que é uma forma de produzir que, além da minha vida, ainda permita que para os depois de mim ainda exista. Então, essa ideia me parece uma ideia bonita, né? Ela nos conecta como humanidade. Mas é claro que nesses acordos que se fez pelo mundo, onde sustentabilidade está em todos eles e nenhum deles se cumpriu, nós acabamos desgastando essa palavra. Mas eu continuo utilizando ela e não acho ela uma palavra feia, embora ela possa parecer da moda ainda. Muito bem, Andrioli. Só lembrando ali, quando se fala da saúde única, a gente tem um projeto em parceria com a Fiocruz, aí, a professora Luiz e a professora Sandra, que está participando, e tem outras colegas, Celi, Yara, a Adriana, eu também sou dessa. A gente tem aí um trabalho muito legal com a Fiocruz, que trabalha com nesse sentido aí da saúde única. Eu acho que o próprio Adriano, a gente tem aí possibilidades aí de trabalho, seja na linha da pesquisa, da extensão e até projetos e dissertações e teses voltados a isso. Isso é bem recente, a gente está, inclusive, tentando expandir esse projeto, trazendo aqui, já está lá em, começou em Cerro Largo. Cerro Largo está sendo pioneiro em algumas iniciativas, então, como essa também, da a parceria da UFPS com a Fiocruz, e queremos trazer aqui para o campus de Chapecó e outros também. Então, só mencionando aí sobre esse importância aí da saúde única. Muito bem. Então, sobre esse conceito, né, de sustentabilidade, eu acho que também é uma conceito que nós precisamos ficar atentos, né, e não cairmos, infelizmente. Eu sou da área da administração. Na administração, às vezes, se diz, ah, isso é modismo, né? Então, talvez o termo sustentabilidade também, e de momento cai nesse bojo aí. Vamos olhar aqui, o César ainda diz que as reflexões são riquíssimas, as abordagens reflexivas, Francisco, uma boa teoria capaz de apoiar uma decisão política relevante, vamos ver o que mais, aí quanto vale ou é por quilo, lixo extraordinário, guardiões do planeta, a ordem, a questão da fome, já você comentou aí a questão qualidade de vida humana, animal, né?
Ainda diz que tudo é política, vivemos em um mundo essencialmente político, sem a vontade política, a decisão do agir, não vamos avançar. E que as escolas promotoras de saúde, como um espaço de mobilização social e promoção da saúde, e aí o conceito de controle social na saúde, conselhos e conferências de saúde, também como um espaço de mudança. Nós temos visto aí no programa de desenvolvimento de políticas públicas vários mestrandos e doutorandos também que vêm com essa intenção de avançar estudos de políticas públicas no campo da saúde, né? da segurança, temos da parte ambiental, mas da saúde a gente tem aí vários que vêm dessa formação, vamos dizer, já que a gente está num programa interdisciplinar, temos aí três enfermeiros, várias psicólogos e outros profissionais que são mais do campo da saúde. Muito bem, deixa eu ver o que mais, André Oliva, já que você leu, você é mais rápido que eu, o que mais você quer responder? Professor Lenin. Oi, Adriano, desculpe. Acho, pelo que eu percebo aqui, acho que o professor Rota pede para falar um pouquinho ali, levantou a mão. Ah, desculpe, não vi aqui. Então, Rota, aqui, para você fazer as considerações. Não quero atrapalhar as reflexões aqui. Eu acho que eu quero parabenizar o Andreoli pela reflexão feita e acho que chamar uma questão que para mim me preocupou, Andreoli, nessa sua fala, que eu acho que foi muito bem construída, que você tratou questões estruturantes. Eu acho que isso é uma questão importante. Hoje de manhã, inclusive na aula, lá na nossa disciplina, eu também tentava mostrar, eu acho que nós somos ainda de uma geração que tende a ver os problemas de uma forma estrutural. E aí encontrar elementos nesses aspectos estruturais que nos permitam agir nas conjunturas, para nós fazer essa relação entre estrutura e conjuntura, coisa que nós fazíamos historicamente no movimento estudantil, no movimento social. E o que me preocupa, Andreoli, nesse debate todo, é que a gente perdeu essa perspectiva que você trouxe aqui na perspectiva de conjunto. Nós ficamos discutindo, muitas vezes, coisas que são a perfumaria do perfume do José, do patrocínio, não sei da onde, que não vai resolver absolutamente nada. Mas nós perdemos as visões de conjunto. Acho que eu gostei porque você trouxe aqui uma visão de conjunto que mostra que nós estamos hoje diante, realmente, de dilemas civilizatórios, né? Que nem você apontou. Eu acho que esses dilemas civilizatórios, o Tarso fazia um comentário aqui, começam pelas questões simples do cotidiano, mas também avançam por modelos de sociedade. Então, nós temos que começar a dizer claramente, né? Ou para não chegar à conclusão que o Mohan chegava, não entendo mais essa humanidade, porque parecem uns tontos que caminham felizes para o precipício. Que é uma coisa que a gente fica preocupado, né? Então, acho que eu gostei da sua fala porque você apontou, olha, nós hoje temos essas e essas perspectivas que são modelos estruturantes. É, e aí, como nós vamos nos movimentar diante dessas conjunturas? Como um programa de pós-graduação que nem o nosso pode se movimentar diante dessas conjunturas? Como uma universidade que nem a nossa pode se movimentar diante dessas conjunturas? Eu acho que aí, para mim, então foi... não é pergunta, né, Andreoli? É apenas um comentário, gostando um pouco da perspectiva que você apontou aqui. Eu coloquei dois cenários estruturantes. E um esculhambado, né? Eu estou acostumado a fazer aquela organização assim da tese e da antítese, né? Então, existe a tese do capitalismo verde, que é hegemônica. É dali que surgiu a ideia da sustentabilidade. Existem os acordos. Nos últimos 20, 30 anos, o mundo ficou mais insustentável.
E o que que nós poderíamos fazer diante disso? Daí eu trago o segundo cenário, né? Com o qual eu, inclusive, me identifico e chamei de transformação. Nós podemos chamar isso de outra coisa, nós já chamamos isso de forma mais corajosa no passado. Estou chamando só de transformação. Só. E sabendo que esse conceito já está sendo usado por perspectivas que não são transformadoras. Então, há uma tentativa de minar os próprios conceitos, né? O que me sobrou é esse de transformação. Mas aí, se eu olhar para o terceiro cenário que eu coloquei primeiro, porque eu estava na Europa, né? Eu produzi esses cenários com colegas que estudam em vários países da Europa e a Europa está entrando nesse cenário. Esse cenário do controle. Agora, os Estados Unidos também. Já estava, inclusive. Volta. E é um cenário que parece que se tornará hegemônico se continuar assim. Então, diante do capitalismo verde, qual é o outro cenário hegemônico? Esse que vai para trás, né? E aí, se eu pegasse, por exemplo, o Ulrich Beck, que eu gosto muito de utilizar ainda, né? Que fala da irresponsabilidade organizada, né? Tem uma intenção por detrás disso. Me parece, né? Essa ideia de ocultar que não existe mudança climática, por exemplo, ou tragédia, ou catástrofe ambiental. Essa tese do negacionismo, né? Que não é só negar, é também sublimar. Parece que para a gente suportar, a gente não quer saber de tudo que está acontecendo. E será que se a gente souber de tudo o que está acontecendo, aí nós temos força para transformar ainda? Uma outra pergunta que às vezes eu me coloco, né? Porque tem um problema de saúde mental também ali, né? Colocado. É se eu vejo quanto esse mundo está ficando cada vez mais insustentável, eu vou contribuir mais ou menos com ações sustentáveis. Então, parece que tem também aquela intenção do sublimar ali presente, ou do ignorar como algo bastante positivo, né? Eu vejo, às vezes, o pessoal diz assim: não, mas seja mais leve na tua análise. Bom, mas como é que você leva se eu já tentei ser otimista o máximo que eu posso, né? Se eu fosse me esforçar para ser pessimista, o cenário seria muito pior, mas a gente também acha que tem que mobilizar, né? E mobilizar, do ponto de vista da irresponsabilidade organizada, é muito complicado, porque quando se oculta, nós não sabemos mais a origem dos riscos, dos efeitos. E daí também não tem como responsabilizar alguém. Por que que eu vou responsabilizar alguém que diz que não sabe o que está acontecendo? Vou responsabilizar alguém que sabe, né? Bom, mas já tem aqueles que não querem saber para não serem responsabilizados. Então é interessante que nesse cenário 3, eu inclusive colocaria ele como não estruturante, né? Ou ele acompanha uma tendência que nós estamos vivendo de destruir a ideia do estruturante como a intencionalidade, né? Quer quebrar a nossa forma de conseguir se organizar diante do problema. Então, gostei muito da tua manifestação, de Marotta. Inclusive, me lembrou de um outro pensador alemão que eu gosto muito, que é o Robert Jung, né? Que fazia as tais de oficinas de futuro, né? Eu tentei aqui fazer um pouco isso, né? E ele, ao final da vida, ele foi perguntado se ele era uma pessoa pessimista, porque os cenários dele não eram muito otimistas, né? Já lá naquela época, né? Na década de 70. E aí, 80, né? E aí, ao final da vida, ele foi perguntado se ele é um grande otimista ou um grande pessimista, né? E ele disse de uma forma genial: eu acho que assim uns 80% da minha vida eu fui pessimista.
e uns 20% otimista. Mas eu vivi por esses 20%, ele disse. Então, se eu pudesse colocar do ponto de vista dos cenários, eu diria assim, né? Sim, eu estruturei dois cenários. 80% pessimista, né? Porque a transformação, quem sabe, está nos 20%. Nem nisso, né? Hoje. Mas o que me esculhamba tudo é que surge um terceiro cenário que dialoga com os dois de forma não estruturada, de forma nem muito lógica. E que bate no liberalismo, por exemplo, para destruir o liberalismo. Que destrói a democracia sem oferecer uma democracia melhor que essa. Que discute o problema ambiental do ponto de vista da maior destruição do que a que já está dada. Então, de fato, eu tenho problema de lidar com esse terceiro cenário de Mari, porque ele me tira da forma como eu costumo analisar. E me parece que esse é exatamente o problema que você apontou. Se esse se torna um cenário hegemônico, como é que nós vamos lidar com ele sem, na forma de tratar os problemas, nós conseguimos nos entender? Então, me parece que essa é a, vamos dizer, a esculhambação, né? Que o atual cenário está nos provocando, porque eu também fui formado nessa forma de enxergar a sociedade com uma certa lógica, né? Mas se a falta de lógica é o que se impõe, como é que eu vou dar resposta? Uma boa pergunta. Essa é uma nova irresponsabilidade organizada. Quem sabe uma irresponsabilidade organizada para desorganizar. Ficando complexo aí, vamos ver. Muito bem. Como eu dizia, a gente vai sair daqui muito mais dúvidas, né, do que respostas, próprio de um ambiente de estricto senso e do debate. E mais algumas questões, Andrioli, talvez você já tenha lido ali algumas perguntas que foram postas. Deixa eu subir aqui um pouquinho, não sei aonde que chegamos, onde é que eu parei antes também. Me ajuda aí, Tárcio, o Rota estava ali numa interação do Tárcio, da contribuição. Onde ficamos? A gente leu até o Adelmir Fabiani, que parabeniza o professor Andrioli. Aí depois vem obrigada, a Vera de Lourdes Rubiani. Tá, obrigada, Adriano. Então, já foi dito aí também, uma perspectiva sistêmica, complexa, multicausal, um conceito de injustiça ambiental. E aí? A alternativa ao desenvolvimento, tanto no sul como no norte, não pode ser um impossível retrocesso ou um modelo uniforme de acrescimento imposto. Para os excluídos, para os náufragos do desenvolvimento, tem de ser uma espécie de síntese entre a tradição perdida e a modernidade inacessível. Então, eu lembro que eu tinha te falado que a gente tem um doutorando da filosofia, esse é o Luiz Brandt, né? E está fazendo também esse nosso componente, orientando lá do professor Lívio. Vamos ver. Francisco, professor Raquel, da Universidade Federal do Ceará, discute muito isso, inclusive ela faz parte também do GT Saúde e Ambiente da Abrasca. Muito legal. Bem, essa questão aí que o professor Rosa já comentava do Tárcio, acho que é o que está aqui, seguindo ainda das políticas públicas em termos da alimentação, saúde, tem o PA, o PNAE, que são programas, né, do nosso Ministério do Desenvolvimento Agrário, que está sendo retomado nesse nosso governo atual. O que a Itaciara pede, olha, que se faça uma relação entre desenvolvimento regional e decrescimento econômico. Eu acho que vou ter que chegar aqui e o Luiz ainda disse que a palavra esvaziada intencionalmente.
Vou parar aqui um pouquinho, não sei se são muitas, né? Acho que nós vamos tentar, vou deixar você respondendo aí até onde for possível. Estava precisando desse debate, né? Com tantos questionamentos, vou deixar, André, olha você. Não sei se você quer fazer alguma ponderação. Itaciara é a nossa mestranda lá em Langeira do Sul. Em agricultura e desenvolvimento rural sustentável, ela vem lá do norte, né? Na divisa do Equador, Brasil com Peru. Não, Colômbia, Brasil, Peru. Entendo tua pergunta, também já me fiz ela várias vezes, né? Como é possível desenvolver uma região sem crescer economicamente? Que historicamente nós entendemos desenvolvimento como crescimento econômico, né? Agora o cara vem dizer que dá para desenvolver sem crescimento econômico. Então, a primeira vez que eu me deparei com esse termo é que, claro, nós falamos em crescimento econômico muitas vezes como associado a produto interno bruto, como conjunto de produtos que se produziu, enfim. Não estou pressupondo aqui que se diminua, por exemplo, a produção. E até tem que discutir se diminui ou não a produtividade, né? Isso é outro termo interessante, né? Diferença entre produção e produtividade. Na agricultura, a produtividade ela é medida por área ou por alqueire. É possível aumentar a produção, aumentar a produtividade e não necessariamente aumentar o crescimento? Sim. Isso tem acontecido na agricultura. Estou dialogando com a Itaciara porque eu sei que ela se ocupa com comercialização de produtos agrícolas. É possível ter menos crescimento produzindo mais. Porque a lógica da economia tradicional, ela não necessariamente coloca a questão do valor como sendo aquilo que custou para se produzir, mas o valor de troca, que é o que nós chamamos como preço. E aí é possível que nós tenhamos menos preço em algumas situações, mesmo tendo produzido mais. No exemplo da agricultura, acontece muito, né? Ela produziu mais por hectare, mas está recebendo menos pelo produto. Então, primeiro tem essa característica interessante, né? É possível produzir mais, é possível ser mais produtivo e não aumentar o crescimento. Agora, como é possível desenvolver não tendo crescimento? Acho que essa é a questão central que eu apontei. Então, eu falava da suficiência. Então, seria produzir aquilo que numa região se consome. Não que não se possa importar, não que não se possa trazer de fora. Eu não estou defendendo aqui uma sociedade sem mercado, ou então uma sociedade em que exista completa autonomia da região produzindo tudo o que ali se consome sem poder comprar de longe. Agora eu estou tentando desconstruir a ideia de que se produza cada vez mais sem que a população nessa região usufrua disso. É isso que nós fazemos hoje. De produzir cada vez mais soja que nós não consumimos, produzir cada vez mais proteína e ao mesmo tempo termos cada vez mais fome e ainda mais fome no campo, que é onde se produz essa proteína. Ou então, né, comunidades na África que produzem cada vez mais cacau, mas nunca comeram chocolate na vida. Que os belgas chegaram um dia lá e mostraram para os colonizados o que, que era o chocolate a partir daquele cacau que eles produziam há séculos.
Então, o que eu discuto quando falo de não ter crescimento necessariamente, primeiro é combater a tese do crescimento ilimitado, como se a gente pudesse produzir sempre mais. Tem limites, então essa é a primeira questão. Segundo, não necessariamente o crescimento faz com que se desenvolva. E terceiro, se nós considerarmos a suficiência como a meta, o principal é produzir o que é possível numa região para que não se tenha longos custos de transporte e desperdício de energia com importações. Eu acho que esse que é o X da questão. A velha teoria das vantagens comparativas do David Ricardo, que achava que a Inglaterra tinha que produzir cada vez mais tecidos e trocar por vinhos que Portugal tinha menos custo. Ele não considerava nisso o custo do transporte. Ele não considerava o custo da energia. Isso hoje nós temos que considerar. Não dá para mais se dar o luxo de importar a mesma coisa que se poderia estar produzindo numa região. Eu não estou falando aqui dos melhores vinhos ou dos melhores queijos, dos melhores tecidos, né? Que poderiam sim ainda ser importados. Mas eu estou falando de alimentos que poderiam ser produzidos em qualquer lugar. E que só por uma questão de preço, de dumping de preços, inclusive, se compra de outras regiões que destroem a produção local. Eu me refiro, por exemplo, à criação de frangos que o Brasil exporta para a Europa. Se come lá só peito e coxa, se joga as partes que não se come para a África, como ajuda a África e lá destrói a economia local. Então, produzir o máximo que é possível localmente, sem necessariamente ter que produzir cada vez mais, considerando a suficiência. Eu acho que essa ideia que precisa ser incorporada se nós quisermos que esse planeta tenha uma chance. Se nós vamos extrair até não poder mais a lenha daquela floresta, só porque aquela lenha tem um valor mais caro, né? Não é esse o princípio da sustentabilidade. O princípio da sustentabilidade é permitir que todos possam ter suas florestas e que não se acabe com elas. Quanto mais distribuídas, melhor. E com menos custos de transporte e de energia. Acho que essa é a grande contribuição do decrescimento, ou vou dizer assim, da economia de pós-crescimento para o desenvolvimento regional. Essa relação que eu faço, Itaciara. Estou vendo uma da professora Sandra Fernandes. Antônio, o papel das corporações frequentes se opõe à sustentabilidade, dominam regramentos sociais, ambientais. E aí ela faz uma indagação. Há perspectivas de evolução? Eu venho atuando nessa área, em especial em relação aos tóxicos da indústria farmacêutica, né? E tem um lobby sobre os governos, sobre as legislações. Então, e é uma causa que está entre aquelas que eu dizia antes que eu sou pessimista e otimista, né? Eu acho que está naquelas dos 80%, né? Eu sou bem pessimista em relação ao controle das corporações. As corporações hoje têm controlado os governos. Não que os governos controlem as corporações. Então, parece que inclusive temos que discutir se corporações deveriam existir. Já existiu tanta legislação para evitar monopólios, para evitar cartéis. E hoje nós temos isso em várias áreas da economia. E cartéis que financiam políticos, que financiam eleições, que financiam governos. Então, como a gente pode controlar corporações que financiam instituições estatais? Então, me parece que teria que haver, do ponto de vista da legislação, um limite para o tamanho, né? Assim como eu coloco para a terra, não precisa uma pessoa ter 400 mil hectares plantados, né? Sabe, uma pessoa também não precisa ter 150 apartamentos para alugar.
Mas é isso, né? É isso que hoje nós vemos aumentando e concentrando no mundo. E quanto mais isso avança, menos espaço para a democracia. E menos espaço para a democracia significa menos esperança de que se possa mudar isso. Então, é claro que também vão falindo, né? Tem corporações que vão falindo e vão trocando de nome e vão sendo incorporadas. Mas os prejuízos que eles causaram geralmente ficam para a sociedade pagar. Veja agora, por exemplo, o que que a Bayer fez com a Monsanto, né? Comprou a Monsanto, está sendo condenada por muitos processos, em decorrência de um produto chamado glifosato, que a Monsanto produziu. E a Bayer agora vai ter que pagar as custas dos prejuízos, né? Que o glifosato produzido pela Monsanto produziu. Mas eu duvido que vá pagar. Está sendo condenada, está sendo cada vez mais noticiado. Mas pode ser que a Bayer, pela sua força que tem hoje sobre o Estado alemão, internacionalmente também, venha não pagar por isso. Então, esse que é o X da questão. Mesmo quando se vê que essas corporações elas são autuadas ou elas são condenadas, isso ainda não significa que elas vão ressarcir o custo dos problemas que produziram, né? Eu estou falando em relação a um produto, né? A um veneno. Imaginem o que significa toda a parte dos medicamentos, né? Os prejuízos sociais, de saúde pública. Dos testes que estão fazendo na África com pessoas para testar, para depois utilizar esse remédio comercialmente. As corporações vêm dominando o Estado, e não o Estado regulamentando as corporações. Como já disse, isso aí está na ordem dos 80%, né? O meu pessimismo aqui, Sandro. Pessimismo de alguém que não só estuda esse tema, mas que apanhou durante 30 anos, né? Mais ou menos os 30 anos que eu posso dizer que tenho alguma coisa a ver com agrotóxicos, com estudos sobre agrotóxicos. E não vejo nenhuma vitória ali. Em 30 anos, nenhuma vitória. A única coisa que me deixa às vezes feliz é que um estudante vai estudar o que a gente tentou fazer lá na CTNBio. Porque isso tudo está documentado. Transforme isso num livro, que isso vai para uma publicação, quem sabe alguém um dia lê. Fica para isso, né? Para as futuras gerações verem o quanto nós lutamos contra um veneno que não sei se no meu tempo eu vou ver proibido. O tal do glifosato. Que nem a Europa proibiu, prorrogou por mais 10 anos. Então, são sinais assim, né, de desesperança de alguém, mas que vai continuar lutando contra, né? Isso não é argumento para não lutar contra, né? Mas mostra como é difícil encarar corporações. Andrioli, e aproveitando aí essa sua consideração, falando um pouquinho do Observatório Social e Ambiental, né, que é um observatório que está sendo coordenado aí por você, nosso colega Claito, tem um conjunto de professores da história, da geografia, da agronomia, da medicina, também fui convidada para participar, acho que a gente tem aí e que é o Observatório Social e Ambiental da Soja. Acho que tem um campo aí, a professora aí do campus de Rula, que é da biologia, então a gente tem aí uma possibilidade para que a gente se somar aí, acho que é uma Eu possibilidade aí coloquei ali no chat o link agora, não vê? Ele aparece. Soja Seno, a era da soja. Além do Antropoceno, temos agora Soja Seno.
Muito bem. Não que tudo gire em torno da soja, mas a soja é um produto, né, famoso para nossa região. A divergência sobre a sua origem, se foi lá em Santa Rosa ou não, mas a Fenasoja cada ano faz esse discurso, né? Cultivo comercial, quem sabe, um dos maiores foi aí nessa região mesmo. E hoje o maior produto de exportação do Brasil, que gera problemas sociais e ambientais. E nesse observatório nós estamos tentando tratar de uma terceira perspectiva, que é a saúde também. Então, como a soja produz problemas ambientais, parte desses problemas ambientais também já são considerados um problema de saúde hoje. Falo da poluição da água com o tal do glifosato, que eu citei antes, né? Que triplicou no Brasil desde que se usa a soja transgênica. Então, a ideia, ela é bastante simples. Nós queremos ver o quanto de problemas sociais, ambientais e de saúde pública a soja produz. E tanta gente mostrando quanto de economia o Brasil tem produzindo a soja, tem muita gente estudando quanto a soja contribui para a estabilização da balança comercial. Nós estamos tentando apontar problemas. Cinco, por exemplo. Um eu já citei aqui. Contaminação com agrotóxicos. Segundo, nós temos bastante problema de trabalho infantil, de trabalho escravo. Nós temos problemas de desmatamento. E nós temos o problema da fome associada à produção de soja. Bom, como é um grupo interdisciplinar e multidisciplinar, né? Só entrar lá no site e ver que hoje nós estamos já com gente de todos os nossos campi, né? Quero inclusive destacar aí o Campo Cerro Largo, que tem feito o trabalho mais difícil até agora, que é tentar encontrar agrotóxicos. Essa pesquisa com agrotóxicos, que o grupo aí, coordenado pela Lisiara Cabreira, pela Yara Battisti, pela Suzy Meire, o pessoal tem trabalhado aí nos laboratórios de química, né? O Jonas do Gato, se está um técnico aqui, também tem atuado bastante nisso, né? O Campo Cerro Largo tem se tornado referência nisso. De uma rota, eu lembro quando chegaram aqueles primeiros equipamentos em 2010, né? Que só foram instalados muito mais tarde, né? Aquelas centrais analíticas, né? E Cerro Largo conseguiu ampliar essa área de centrais analíticas e conseguiu dar consistência a um problema que no soja seno nós sempre discutíamos. Desde 2017 essa ideia vem, né? O Clayton, que começou ali pelo mestrado em História Ambiental, pelo Laboratório Fronteiras, em Chapecó, a discutir problemas de história ambiental da nossa região. E a soja está entre eles, não só no Cerrado, também na nossa região. Então, convido a todos que quiserem conhecer, o site está aí, né? A professora Enise faz parte, e quem mais quiser fazer parte, estamos abertos, né? Trazer mais pesquisadores e pesquisadoras nesse debate aí sobre a soja, o soja seno. Aproveitando aí, até conversando com o Adriano, enquanto nós estávamos nessas tratativas, o Adriano vem da psicologia e a gente falava da questão da saúde, não só saúde física, saúde mental também, e a soja, né? Eu acho que é um campo aí possível para várias abordagens aí. Mas eu tenho, estou preocupada, Adriano, você que me orienta ali. Eu estou vendo o Rodrigo Severo, nosso procurador aí de Santa Rosa, nosso aluno. Adriano, ele está querendo saber se pode fazer mais considerações, né? Se tem tempo, então vamos descendo um pouco. Eu vejo que o Francisco nos ajudou bastante e essas questões que estão sendo postas aí, Andreoli acabou de dizer as endemias, né, globais, a questão doenças crônicas não transmissíveis, sobrepeso,
questão da obesidade, mudança climática, eu acho que a questão da saúde, né, é bem presente, a própria questão da saúde única, a gente também já falava, acho que tem aí questões relacionadas, causa e efeito, deixando, estou descendo um pouquinho para ver também o que mais a gente pode olhar aqui, quais seriam eco-ansiedade, Sandra. Qual o papel, Francisco nos pergunta, qual o papel da universidade nesse debate da ciência? Ciência neutra ou não existe neutralidade para a ciência? Conseguimos dialogar com a população? E aí eu estou tentando descer aqui mais um pouquinho, olha, ele é mais rápido que o próprio Adriano, né? Já tem aí essa informação também de um observatório, que é o Conselhos Ambientais, Observatório da Biodiversidade Ambiental da Paracambi, coordenado pelo Núcleo de Estudo, Monitoramento do Comportamento do Fogo Florestal, vejam só, a gente pode aí, né, tá com tanto força com ao lado do Ceará também, mais adiante. Acho que a pergunta do consideração do Tárcio em relação à questão da desorganização do pensamento racional. Eneida, dizendo aí parabéns, e ela é a nossa colega, de Chapecó, que está parabenizando, nosso colega, companheiro de luta, pela profundidade, que amplia o conhecimento de questões relacionadas à saúde coletiva, saúde e ambiente, tem trabalhado isso no curso de medicina, agradecendo aí, estou procurando aqui mais coisas. Nosso problema, Francisco, não está nem na produção, está no modelo de produção que abastece o mercado interno, o agronegócio, a agricultura familiar, essa questão de produção de alimentos, né? Economia verde, sistemas locais, equidade de gênero, racial, étnico, ambiental, e aí vai muitas questões. E quem se beneficia desse crescimento que está crescendo, né? Que crescimento é esse? Estou descendo aqui mais um pouco. Mas também ajudar. O Luiz está dizendo que ele acredita que o debate em torno dessas alternativas do desenvolvimento, seja pelo crescimento, vai ser enriquecido quando vamos conseguir olhar, né, as diferentes perspectivas como conviver de crescimento, como já foi dito, vários estudiosos aí. Nossa, não estou dando conta aqui de considerações, e a Neida está colocando também que é relacionada ainda a algumas questões de saúde, como colaborante, saúde mental, problema do adoecimento, dos suicídios na agricultura. Aí tem uma pergunta, né, do Francisco, como participar desse observatório social e ambiental da soja. Deixa eu ver. Rodrigo, eu não consegui ver aqui a sua questão. Você quer fazer a sua consideração? Eu perdi aqui. Adriano pode me ajudar. Olhos melhores que os meus, talvez. Professora, o Rodrigo, ele pede espaço para fazer a consideração dele. Boa noite, professora Enise, então, professor Andrioli, muito obrigado pela bela explanação, pôde nos proporcionar inúmeras reflexões. Professor Andrioli, você comenta que os atores da sociedade exigem uma transformação da sociedade como um todo, né? Esses aspectos reais podem, de certa forma, intervir no ambiente social e natural. E a minha grande questão é até que ponto o Estado conseguiria
regulando muito mais ainda, professor Andreoli, pelo problema que o senhor comenta em relação à aceitação social, né? Quem sabe aumentar, criminalizar muito mais os aspectos mais de desmatamento, enfim, mas com a reforma tributária, quem sabe tenha um resto de otimismo em relação a essas repressões, porque hoje a reforma tributária acaba dando um viés de que se o produto não se tornar mais competitivo, você não vai conseguir, em razão do aumento da incidência da carga tributária em produtos que não preservam o meio ambiente. Inclusive, a própria... Eu estava lendo essa semana, ou semana passada, enfim, da questão de Belo Horizonte, que está incentivando com jardins de chuva, com redução no IPU. Então, eu lhe pergunto, professor Andreoli, que o Estado tem essa capacidade de intervir, e será que a reforma tributária seria uma alternativa também em relação a interferir um pouco nessa questão da produção, enfim, relacionada à preservação do próprio meio ambiente, anunciando aquele produto que realmente não é mais tão ambientalmente sustentável e tornando esse produto, então, menos competitivo? Obrigado, professor. Então, primeiro, é uma tendência de regular cada vez menos, né? Parece que essa é uma tendência forte e ela está naquele primeiro cenário. De deixar o mercado, a concorrência, resolver o problema. Do ponto de vista do controle, há uma conivência, né, de baixar normas sem controle social, sem a participação da sociedade. No estilo obrigatoriedade da vacina. Né? Todos sabem que é necessário, então todo mundo vai ser obrigado. Pronto. E eu coloco ali a perspectiva da transformação trazendo controle social. Então, me parece que esse é o único caminho que dá para considerar como viável, porque tanto a não regulamentação, ela tende a favorecer as corporações, como aquela sem controle social, que vem de cima a baixo, pelo Estado, num governo autoritário. Então, as nossas experiências que nós tivemos, né, pelo menos na América Latina, elas demonstram que para conseguirmos avanços do ponto de vista da regulamentação, nós não só conseguimos fazer isso num contexto de mobilização social, de intensa participação política. E a Constituição de 88 é resultado disso, de um período em que as pessoas queriam participar mais, né? É o resultado das diretas já, não era só para votar diretamente, era para também participar da vida política do país. E às vezes eu fico com temor de mexer nessa Constituição, porque pode ser pior, né? Então, todas essas tentativas de alterar legislações e regulamentações dos últimos anos, elas representaram algo pior do que já se havia conquistado. Então, me preocupa um pouco isso, né? Mas, por outro lado, eu não posso aceitar a forma como está, porque é injusta. A reforma tributária é uma clara demonstração disso, né? Nós precisamos de uma reforma tributária que desonere a maioria das pessoas.
né? A maioria das pessoas paga imposto duplamente ou triplamente. E uma minoria não paga nunca. Nem na herança. É? Nos Estados Unidos, eu vou falar daqui da Alemanha, que eu conheço um pouco mais, 40, 50% da herança se perde. No processo da herança. Vai para o Estado, não se perde, vai para a sociedade. No Brasil não se tem isso. Por isso que existem tantas fundações nesses países que o pessoal perto de morrer começa a doar tudo para as fundações. O Bill Gates lá querendo fazer isso agora. Não é só por generosidade. É porque eles não querem que isso vá parar no Estado. Então eles já se antecipam e fazem uma boa ação. Dão para uma causa que eles vão definir. Não vão deixar o Estado depois definir pegando dinheiro, né? Pegando o capital, pegando os bens, né? Então, uma reforma tributária no Brasil deveria começar com isso. Deveria começar com a taxação dos mais ricos e das heranças. Nós tivemos um movimento contrário dias atrás, né? Nós tivemos mais uma vez o parlamento demonstrando, né, de que lado está. Está do lado de uma minoria que não paga imposto. Então, de fato, o problema é tão complexo que a solução que eu ofereci, ela é quase inócua, porque se eu digo que dá para mexer na legislação num contexto de mobilização social, e agora nós não estamos num contexto de mobilização social, eu também não posso dizer que não vou fazer nada. Então, as duas coisas, né? Porque pode ser que isso leve a um movimento social. Pode ser que isso também mobilize. Embora eu saiba o quanto é difícil mobilizar as pessoas. O quanto é mais fácil acreditar em apostas, né? Do que lutar por uma causa coletiva. Então, me parece que está cada vez mais difícil mobilizar as pessoas, né? E essas são as nossas heranças culturais, né? Nascemos numa região onde... Eu nasci, né, ali, onde as pessoas não tinham Estado, elas se organizavam, elas tinham que se juntar, elas tinham que lutar junto. Elas fazem cooperativas, elas criam associações, movimento comunitário de base de Juiz. Isso vai parar numa universidade no futuro, né? E aí eu vou fazer a conexão agora com a pergunta que foi feita e o que a universidade pode fazer. Eu acho que a universidade, primeiro, hoje está sendo um espaço para se debater isso. Um mestrado, um doutorado, vai produzir trabalhos científicos sobre isso. E aí eu quero tocar nessa questão da neutralidade. A ciência também não é inocente. A maior parte dos problemas ambientais foram causados por uma ciência. Sem essa ciência, nós também não teríamos a Revolução Verde, os agrotóxicos, as bombas atômicas. Então, também é produto da ciência. Bom, mas se a ciência não é neutra, eu costumo sempre deixar claro de que lado eu estou, né? Eu trago três cenários e já digo, ó, esse aqui é com o qual eu me identifico. Eu acho que eu facilito a vida de quem quer me criticar depois. Isso o Popper dizia lá na Áustria, né? O quanto mais você se apresentar claramente, compreensível, e disser de que lado você está, porque a gente tenta ser imparcial, mas não neutro. Eu apresentei os três cenários. Mas eu sabia que eu ia atender mais para um, então eu já antecipei. Já disse na primeira hora, ó, esse é o contexto que pode não ser majoritário, mas é o com o qual eu me identifico. E aí facilita a vida do interlocutor que pode me detonar, né? Já pode ser preparando as pedras para me jogar. Eu acho que isso contribui mais para a construção do conhecimento do que aquele cara que posa assim, eu não tenho nenhuma das três vertentes, eu defendo todas. E, no fundo, tem uma opção escondida, né? E que aparece claramente até, só que ela se fantasia de neutra. Então, é uma preocupação isso, histórica, sim.
Eu estive em ambientes onde isso estava muito claro. Tive 6 anos na CETNBio, que é uma comissão que o governo criou, nomeando cientistas para decidir sobre uma coisa que o governo não queria assumir, mas que o governo deveria ter assumido. E de 27 cientistas, a gente sabia que 20 eram a favor dos transgênicos e 7 contra. E tanto importa o argumento, o estudo científico. A pessoa já é desde a graduação formada para defender isso. E, claro, eu sempre venho pautando isso. Para mim, a universidade tem que formar para o pensamento crítico. Pode ser que isso não esteja mais em moda, né? Pensar criticamente. Mas eu não me importo muito com a moda. Eu acho que a moda está aí para ser criticada também. E é essa a grande diferença, né? De uma outra instituição que vai fazer religião sobre algo. Vai fazer propaganda sobre algo. Que o nosso papel é produzir criticidade. As pessoas pensem mais, de forma mais complexa, que possam propor soluções mais próximas à possibilidade de que funcionem. E a universidade contribui para isso. Isso, para mim, é cidadania, né? Poder exercer o seu direito de pensar de forma autônoma e deixando claro que existem interesses e não tem como fugir deles. É muito mais fácil dizer quais são e quem está mais próximo a eles do que dizer que não há, escamotear. E isso lá na CETNBio você fazia o tempo todo, né? Todos lá nem contra nem a favor, mas 20 eram a favor, sim. E agora está saindo aí o relatório, né? Achei isso uma das poucas coisas que nós tivemos de vitória. Eu denunciei o presidente da CETNBio por conflito de interesses com a Bayer. Agora saiu o relatório. Quais são os cientistas brasileiros que a Bayer usa para fazer lobby? Está lá ele entre eles. Está um conflito de interesses, né? O cara deveria presidir uma comissão, mas ele foi lá para aprovar em nome de uma empresa. E muita gente votou assim também, dentro dessa comissão. Então, a ciência não é inocente, né? Mas ela pode ser crítica. Eu acho que esse é o nosso papel. É o papel da universidade como um todo, né? Poder produzir pensamento crítico. Eu espero contribuir com isso, né? Continuo teimoso nessa, Edmar Rota, de achar que nós fomos formados para isso e temos o compromisso de formar gente assim. E não vamos desistir, né, André? Acho que não, né? Vamos fazer junto. Uma das poucas vantagens que a universidade nos oferece, nos dá a condição de vida em que a gente não se torna dependente de ter que desistir de algumas ideias, porque senão tu morre de fome ou de outra coisa. Eu recomendo que o André vou continuar teimoso, mas vamos ser jus à nossa etnia, né, Andrioli, que o pessoal diz que o alemão é teimoso. Então, vamos lá. Muito bem. Às vezes acho que isso tem a ver com o Hegel, né? Uhum. Diz que o Hegel era muito teimoso e tentou colocar todas as teorias dentro de um sistema. Muito bem, eu quero, estou aqui, acho que ganhei uma orientação aí do Adriano para a gente ir finalizando, talvez em respeito aí ao horário, principalmente dos nossos convidados, dos participantes, que não é função aí de ser mediadora, eu quero dizer, só fiz leitura de questões, porque eu não tinha nada que mediava. O debate estava aí pronto, né? E certamente podíamos continuar, mas fico muito feliz de ter conseguido conciliar aí as nossas agendas e, como eu dizia, para os nossos alunos aí do mestrado e doutorado, que são mais jovens, né? Que estão há menos tempo, não estão nos 15 anos que a instituição está aí, o quanto temos colegas, né? E no caso aí você, Andrioli, que era daí Campos Cerro Largo, hoje está aqui em Chapecó, com o pé também no programa lá de Laranjeiras do Sul,
os mais jovens, às vezes, não tiveram oportunidade, né, de conhecer as pessoas que ajudaram a criar e implementar essa nossa universidade. Então, quero agradecer novamente aí a tua prontidão de estar conosco, agradecer aos bolsistas por conduzir aí esse debate, ao professor Rota, coordenando o nosso programa, e ao coordenador também dessas oficinas. Vejo assim, a gente está aí tendo um ganho e fazendo a nossa parte também como contribuição para a sociedade. Antes de encerrar, só queria depois pedir para o Adriano, já que essa é a penúltima oficina do ano, para depois ele já nos dizer qual que é o tema e a data, para que os que estão participando até agora já possam agendar aí. Então, te agradeço imensamente. Brioli, quero agradecer também a participação de todos, com as suas considerações, questionamentos, e peço desculpa aí se a gente não conseguiu resultar aí, mas fica aí o convite para a gente continuar dialogando, e os fóruns existem, e tem aí esse observatório. Temos colegas, é um observatório interdisciplinar, intercampus. Eu acho que a gente tem aí muito a avançar. Tem as entradas aí, estão chegando, né? Um processo seletivo aí de mestrado e doutorado, e que novos jovens mestres e doutores também se associem com essa discussão. Então, agradecer a todos e a todas pela participação. Até agora. Obrigado, professora Denise. Eu vou só passar, então, a última informação. A próxima oficina, ela vai ocorrer no dia 13 de novembro, né? Ela vai ser sobre o debate com o tema representação feminina e as políticas públicas, né? As professoras que vão debater a temática é a professora Luiz Botelho e a professora Luciana Scherer, né? A gente vai estar já, logo em seguida, já repassando o card com as instruções de onde fazer a inscrição e tudo mais. E a gente conta com vocês para fazer parte desse, né, deste momento aí, que vai ser a última oficina do Programa de Pós-Graduação e Desenvolvimento de Políticas Públicas deste ano, né? Então, a gente agradece todo mundo aí. Da minha parte, agradeço em nome do curso de mestrado e dos bolsistas que compõem a organização das oficinas. Obrigado, professora Enise, pela mediação, né? A professora Antônio Andrioli, pela excelente explanação e pela contribuição e por promover, né, em todos, eu acredito, essa inquietação, né, esse desejo de saber mais, de buscar e de questionar-se sobre tudo o que acontece. E ao professor Rota, que disponibilizou esse espaço para que tudo isso fosse possível e se tornasse, né, o evento que se tornou, que são as oficinas, né, promovidas pelo Programa de Pós-Graduação. Acho que eu deixo agora o professor Rota, né, fazer encerramento aí, professor Andrioli também, os agradecimentos, e muito obrigado a todos e a todas por essa noite. Vou começar então, e depois passo para o Andrioli para finalizar, agradecendo mais uma vez o meu dileto aluno, né, de outros tempos, que acho que mostrou que superar os mestres sempre é uma questão importante, né? Então, acho que nós, mas brincadeira à parte, quero agradecer, Andrioli, pela presença, saber que você sempre foi muito querido e bem-vindo nesse curso, então, acho que é importante a tua presença aqui, e para nós também, especialmente a esse grupo todo que está presente aí fazendo esse debate, pela maravilhosa noite que tivemos, e pela organização que os bolsistas têm feito dessas oficinas, né? Eu acho que a possibilidade de criarmos espaços de discussão é uma das nossas grandes, né, ideias enquanto universidade, estamos aí fazendo, cumprindo o papel da universidade. Então, em nome do programa, Andrioli, nosso muito obrigado mesmo, e quando quiser nos visitar, estamos aí à disposição, e a casa é sua também. Eu vou aproveitar para fazer propaganda de um livro, porque tem que procurar coisas novas, né?
E eu tive a oportunidade de conhecer em Hamburgo um japonês que estudou Marx na Alemanha. E esse sujeito se tornou muito famoso no Japão, porque o livro dele já vendeu mais de 500 mil exemplares. E o nome do livro dele se chama Natureza contra o Capital. Eu acho que essa é uma resposta muito interessante do ponto de vista do futuro. Primeiro, contextualizar, né? É Kohai Saito o nome dele. Ele escreveu a tese de doutorado dele em Berlim, que se chamava O Capital no Antropoceno, em alemão. E a editora Boitempo está trazendo esse livro pela primeira vez em português. Já existe para comprar. O Kohai Saito é um cara muito novo, muito jovem, mas que participou daquela edição dos textos. Dos textos, não. Fizeram toda uma revisão da obra do Marx, desconsiderando aquelas notas de rodapé e toda a edição soviética que havia. Então, a obra crítica do Marx, e ele foi encontrar também os excertos, que é assim que eles chamam, né? Que são os rascunhos que o Marx tinha. E ele foi se ocupar com o Marx mais antigo, né? O mais maduro, como se diz, o último Marx, aquele que tinha uma intuição ecológica. E ele defende essa tese, né? Que o marxismo acabou não levando em consideração, em boa parte das suas reflexões, essa dupla dimensão que o Marx trazia no final, principalmente da sua obra, da questão social e da questão ambiental, da questão da natureza. E aí, voltando, né, ao cenário, né, eu sempre me perguntava, né, na minha época de jovem, tem que acabar com o capitalismo, era a nossa resposta. Né? Para conseguir resolver os problemas, tem que acabar com o capitalismo. Bom, a resposta que o Kohai Saito dá é: quem vai acabar com o capitalismo é a natureza. Eita! Bom, mas então nossa grande preocupação tem que ser a humanidade. Porque o planeta, ele pode continuar sem a humanidade. E sem humanidade é possível ter uma sociedade depois do capitalismo, né? É possível. As experiências pós-capitalistas não foram tão boas na relação com a natureza, né? Me atrevo a dizer, inclusive, que a União Soviética produziu mais problemas ambientais que o capitalismo naquela época, né? Agora, dizer que a natureza vai vencer o capital tem uma outra mensagem. Eu acho muito mais forte, né? Que é não achar que o ser humano pode tudo. De saber que a natureza é maior que o ser humano. E que essa ideia de que a natureza está à disposição do ser humano, que nós, às vezes, acreditamos, essa é bom que esteja em crise mesmo. Eu acho que é bom que esteja em crise esse antropoceno, né? Assim como o capitaloceno, assim como o sojaceno, assim como todos esses senos que não colocam a natureza no centro. A natureza vai sobreviver, apesar do capitalismo e apesar da humanidade. Agora nós temos interesse não em salvar apenas o planeta, eu acho que em salvar a humanidade. E para isso, o conhecimento é fundamental, porque o ser humano pode também produzir um conhecimento que não acabe com a humanidade. Eu acho que esse é o sentido mais profundo do humanismo nessa obra. Eu queria recomendar ela para quem procura mais um livro para ler. Kohai Saito, A Natureza contra o Capital. Está na editora Boitempo. Capital com o capital na era do antropoceno. Sempre tem que trazer uma coisa nova, né? Então hoje eu trouxe essa. E de um filósofo japonês razoavelmente jovem, para animar os jovens do nosso tempo. Muito obrigado.